vimos o diabo. Já vai tarde, é o que eu digo. E como? Pra mim, chega de fazer acordo com o diabo. Concordo. Mas o que é isso? Inauguração, o cassino do diabo. Ganhador! Duvido a gente chegar perto desse lugar. Eu também, acho que aprendemos a nossa lição. Não é, Chicrinho?